Boa tarde para você. Já estou de volta com o Governo Agora. Hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. Para marcar a data, um decreto assinado pelo presidente Jair Bolsonaro regulamenta a chamada logística reversa de medicamentos. A medida pode trazer mais segurança para a fauna, a flora e também para as pessoas. É que os remédios, compostos por substâncias químicas, quando não têm o descarte correto, oferecem riscos à saúde e ao meio ambiente por causa da contaminação do solo e da água. Com o decreto, fabricantes, importadores, distribuidores e comerciantes de medicamentos ficam obrigados a receberem os produtos vencidos e descartarem de forma segura. Uma ajuda nesse momento de pandemia. 50 famílias de crianças e jovens atendidos pelo programa Forças no Esporte receberam kits de alimentação no Distrito Federal nesta sexta-feira. A entrega das cestas básicas foi em um hangar na Base Aérea de Brasília, que teve a presença dos ministros da Defesa e da Cidadania. Durante o evento, o ministro Onyx Lorenzoni anunciou mais dinheiro para o programa, que beneficia 30 mil crianças e jovens em todo o país. A partir da próxima semana, estamos preparando uma nova transferência de recursos para o Ministério da Defesa, para que o Profesp receba. Nós calculamos dentro de, no máximo, 2 semanas, uma TED de 12 milhões de reais para que o programa possa ter a sua atualização e a sua continuidade ao longo de todo esse ano. E o nosso sonho de atingir 40 mil crianças, vamos trabalhar muito para que no próximo ano, em vez de 40 mil, possamos ser 50 mil ou quem sabe 60. Vitória, de 10 anos, que participa do Forças no Esporte, foi com a mãe receber a cesta básica, que tem produtos como leite em pó, feijão, macarrão e arroz. Acho que toda atitude de generosidade é válida, muito, ajuda bastante. Algumas coisas a gente já tem, mas tem coisa que a gente não tinha. Então, isso foi muito legal. E para reforçar as ações de ajuda aos brasileiros nessa pandemia, o ministro da Cidadania falou sobre as parcelas do auxílio emergencial. Nós estamos preparando, e provavelmente semana que vem nós vamos poder apresentar o calendário da segunda e terceira parcela desses lotes que são diferentes. E o Ministério da Economia, junto com as equipes de cidadania, estão discutindo e avaliando a decisão do presidente de ter uma quarta parcela. Esta edição termina aqui. A gente se vê logo mais com outras notícias para você. Até lá!